Como é que anda esta estrada? Está-se a coa ali. Mas Não que é? sei, foi aí, né? Eu acho rede no mundo que é vocês. Olá, senhor Franz! Oh, eu vou lá que tá galo. Baca tá com a coisa em zero, ó, Zé. Vou lá. O que é que acha, mas? Agora é que tá bastante. Ai, que bastante. Chaiat. E a Tari, mas bom. Cesário, Berica, né? Sarfraza, olha lá, vai! De que é dele, olha lá, vai! E o urco a cor é nesse mosquete, né? O que é que nós vamos fazer? E o que é, caro? Se não é, eu vou dizer, tá sendo. Berica, não sei se eu corro aqui. Vai! Vai! Sendo. Sabe bom quando? Mas é que, cara? Oh, Deus.